O bruxismo hoje ele tem duas manifestações circadianas, o bruxismo do sono e o bruxismo em vigília, quando o paciente está acordado, sendo o bruxismo em vigília um vilão, um fator de risco muito grande para o aparecimento de disfunção temporomandibular. Fica ligado, anota essa informação, bruxismo em vigília é fator de risco para o aparecimento de disfunção temporomandibular. Anota isso aí.